a para para filmar. Um minuto. A para para filmar. A fala para o Muriyai. É o Muriyai Robai. É o Dumno Anvade Mushi do Borom Camarate. Ele é o Juru Jam. Ele é o Juru Nonko, Juru de Islam. Mamud Camarate. O Doko Samba Kebe Yata. Ele é o Garan Juru de Islam. Musa Abdi. O Doko Musa Abdi. Ele é o Mod Animal Seto aí. Eu não sei se você está aqui. Eu vou dizer que eu sou o Juru. Ah, Johnny aí.